Galerinha, clica no sininho aí para dar aquela força, porque o YouTube, desde o começo do ano, ele implantou um método novo aí dos vídeos aí, galera. Então deixa aquele like aí nos vídeos do canal. Clica no sininho, galera, aqui, clica no sininho. O sininho vai estar aqui ocasionais, ou seja, não, nem todos os vídeos que eu lanço para vocês está chegando. Vocês têm que clicar aqui, clica lá no sininho e clica aqui todos para receber notificação de todos os vídeos que eu mando. Porque se vocês deixar aqui, vocês não vão receber notificações. Tem muita gente reclamando. Então clica no sininho, clica aqui, dá um salvar e beleza. Vamos, já tá tudo certinho, beleza? Então esse era o recadinho rápido para vocês. Fiquem com o jogo. Valeu. Fui. Salve, salve galera que curte o meu canal, aqui é o Cobra Games Brasil, tô trazendo mais um vídeo pra vocês de Cavaleiro do Zodíaco, Alma do Soldado, só lembrando, aquele Ultra Mega Power Blast, Cavaleiro de Atenas, já vem com aquele like no começo do vídeo pra fortalecer, clica no primeiro link na descrição desse vídeo, vai no canal reserva, canal secundário, vamos tentar chegar a 1.000 inscritos lá, galera, tô postando todos os vídeos do Inazuma mais antigo lá, e vamos aqui jogar hoje com o Cavaleiro Thor de Hércules, velho. Vamos com o Thor de Hércules aqui, Agora vou versus, esmagar vamos colocar aqui você. aleatório, versus. Isaac, nossa, a gente vai tomar um culo tão Lutarei com grande contra o frieza até Isaac o final. de craque, velho. Vixe, mano. Vamos aqui no Palhaço de Valhalla. E vamos ver o que que vai dar aí, velho. Thor versus Isaac. Encare o meu martelo Mjolnir! Prepare-se para morrer! Cai dentro, só vamos. Round 1. Um, lutem! Lutem! Olha o tamanho do Thor perto do Isaac, velho. Ainda não terminei! Eita! Morra! Morre, diamante! O problema dele é que ele é lento, Feito velho. Morra! Ai, caramba, eu tirei a Feito de defesa. novo! Hércules Titânico! Morra! Morre, diamante! Caramba, mano! Feito de novo! Martelo! Mjolnir! Errei. Oh, caramba! Peguei! Hércules Titânico! Nossa, velho! Olha esse poder do maluco, mano! Nunca subestime um guerreiro deus! O Hércules Titânico dele é muito forte, velho! Mais capa, velho. Mano, nossa, tomando cor, ele é muito lerdo, mano. Round Esse que é a dificuldade lutem. Total aqui de jogar com o Thor. Ainda não terminei. Pode Calma. Vai me agarrar não, velho. Ah, eu tô na defesa. Tente isso de novo. Tente isso de novo. Sinta o poderoso punho de Thor. Peguei. Boa. Hércules Titânico. Mano, é muito forte o Hércules Titânico dele, velho. Nunca subestime um guerreiro deus. Cê é louco, bichão. Olha só. Último round. Cê é louco. Lutem. Pô, cara, eu vou sair da defesa. Vai, levanta, Joe. Ai, caramba. Tente isso de novo. Martelo, Mjolnir! Morra! Tente isso de novo! Aurora Boreal! Tente isso de novo! Mano, tá tirando, só pode, velho! Sinta o poderoso punho de Thor de Festa! Caramba, mano, o cara é muito forte, velho! Vamos ver quanto vai sugar dele. Nunca subestime um guerreiro deus! Que desnecessário! Não! Hércules Titânico!
Eu ainda erro, é fogo, né? Tente isso de novo! Seia to! Aí! Aurora Royal! Tá! Boa! Droga! Martelo! Meu rei! Boa! Hércules Titânico! Seia! Ele passou por baixo, mano. Como isso, velho? Ele passou por baixo dos meus ataques, mano. Vou ter que ir de novo, velho. Nem perto. Passou sim, velho. Passou sim. Vamos pra próxima aí. Vamos Senhora pra... Hilda, me conceda sua força. Vamos tentar de novo, mano. O cara é muito apelão, velho. É porque o Thor é muito lerdo, mano. Round 1. Lutem. O golpe dele era pra tirar um pouquinho mais, velho, do que tira, mano. Que? Ainda não terminei. Errei. Ai, deu ruim agora. Vai. Mano, ele passou por dentro do meu poder, velho. Como isso? Tente isso de novo. Seia to. Aí. Tente isso de novo! Vá pra longe! Que? Droga! Sinta o poderoso punho de Thor! Boa! Peguei, peguei! Consegui agarrar ele! Hércules Titânico! Hércules Titânico! Nossa, que arregaço, velho! Nunca subestime um guerreiro deus! Que desnecessário! Toma! Ufa, velho. É só ficar ligeiro com a defesa, mano. Ó, é eu falar, né, mano? Eu faço merda. Os dois derrubam. Toma! Agarrão. Ainda não terminei. Leone! Não, não, não! Não vai não! Peguei, agarrei! Ainda não terminei! Mano, ele passou por baixo do meu poder, velho! Tente isso de novo! Peguei. Pega, pega, pega. Boa. Agora eu ganhei. Hércules Titânico! Hércules Titânico! Nunca subestime um guerreiro deus! Boa, mulher! Necessário. Vencedor! Conseguimos. Agora você entende o meu poder? Finalmente conseguimos, velho. Com a minha força, isso era esperado. Isso aí, Hércules. Vamos lá, já que estamos nessa onda, vamos agora jogar com... Cadê ele? Cadê ele? Aqui, ó. Vamos com Keno. Eu era um escravo. Com armadura de ouro versus... Vamos de Keno, que a gente ainda não foi de Keno, versus... Eita, Aiorius. Com essa armadura de Sagitário, vamos lá, né? Fazer o quê? Vamos lá, vamos ver o que que dá aí, velho. Vamos ver o que que dá. Você verá quem eu sou. Não sou nenhum saga. Meu nome é Keno. Lute contra mim com o Cosmo da Justiça. Round 1. Só vamos. Tudo vai terminar agora. Veja a destruição galáctica. Eu já falei, eu não sou saga. Outra dimensão. Ai, caramba. Ele também tá com força total. Vai, vai, vai. Ô, louco! Estou impressionado. Eu também tenho uma surpresinha aqui pra você, meu parceiro. Não acabou. Veja a destruição. São das estrelas. Ainda não. Outra dimensão.
Eu mandei a flecha dele pra outra dimensão, que da hora. Não acabou. Outra dimensão. Certo. Vai dar problema. Sim. Não acabou. Tudo vai terminar agora. Não vai não. Você não é páreo pra mim. Peguei. Caia nas fendas dimensionais. Triângulo de ouro! Miguel assim, velho. Não dou boi não. Tudo vai terminar agora. Veja a destruição. Vamos ver se a sua flecha é mais forte que a minha destruição das estrelas. Não acabou. Outra dimensão! Caiu. Veja a destruição das estrelas. Velho, você só chega em mim se eu quiser, meu parceiro. Aqui é cano. Ou se você quiser também, você chega, tá? Calma, calma. E a destruição das estrelas! Outra dimensão! Agora já era. Peguei. É... Aí, Ouros, não deu nem pro cheiro, meu parceiro. Perder para uma sombra como eu? Contemple o poder dos Cavaleiros de Ouro. Perdeu, Playboy. Então esse é mais um vídeo que eu queria trazer pra vocês, galera. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Muito obrigado por tudo. Tamo junto. Valeu, falou, é nóis. Fui.